olhos abertos. Só pode sentar lá. Não sei não. Senta, gente. Pode sentar. Vira aqui, ó. O que aconteceu aqui? Começou a tocar música, você começou a dançar. É, deu uma trabalhada. Eu acho que eu sou famoso. Sou famoso. É, tá todo mundo aplaudindo? É, não, é porque você começou a dançar, o pessoal que te acompanhou, mas ó, ali lá, ó, show de hipnose cômica, não é de dança. Deu uma atrapalhada. Atrapalhou, é, o show. Deu uma atrapalhadinha, tá, né? Não, mas... é. Atrapalhou, tá bom? Tá. Não, mas acho que era meu show. Seu show? É. Ah, tá. Ah, tá. Só não atrapalha mais, porque senão a gente não consegue continuar o show. Não. É. Mas não dá. É seu show? É, porque então... a música que tava tocando era minha. Ah, é sua, é música legal. Então, senta aqui, ó. Espera aqui. É complicado, né? Fica aí. Calma que o show é de hipnose, não é de dança. Porque a gente tá acostumado a fazer esse show faz muito tempo. E as pessoas começam a levantar, a querer dançar quando toca uma música. Mas as pessoas querem dançar de qualquer... olhos abertos? Isso, pode sentar. Né? Senta aí, gente. De novo. O pessoal tá empolgado, né? Não dá. A música é minha. Essa não é sua música. Não, a gente colocou no nosso tá show. Tá tocando no show, é minha. Ah, é sua. E você eu dança. Dançar. Tá. Mas não é, o show é de hipnose. Então vou te colocar de castigo lá. Onde você tá sentado? Lá atrás. Atrapalhou a segunda vez que você atrapalha o show. É a segunda vez. Vai lá, leva ele. Vem, lá, André. Vamos lá. É, não, fica complicado. Que é complicado, né? É, só no show, começa a mexer, sai. Que foi? Peraí, o que aconteceu? Ele apertou minha bunda. Que foi? Eu não apertei a bunda dela. Não, é complicado, Jorge. Gente, porque... não, é largatixa. Ah, tá, mas... Melhor ele apertou minha bunda. O que foi? A gente muda aqui de lugar. E aí, não aconteceu aí alguma coisa? Não? Não. Você acha que aconteceu alguma coisa? Não. Olha o tamanho do cara do lado dele. Ô, Edu, chuta. Não, não. Pode juntar aqui só. Fica mais perto dele. Pode falar mais perto. Tranquilinho. O lagartixa. Pera aí. O que aconteceu? Que foi? Não, foi um bagulho aí, velho. Que foi? O que aconteceu? Não, por que aconteceu? O lagartixa aí, acho. Faz o seguinte. Só pede ele com ele ali, aqui, ó. André, vamos... Não, peraí, quem que se te obedece? Aqui. Ela apertou onde você apertou. Tá sentada? Aqui. Não, mas ela apertou a minha. Tá, não, peraí. Ela que apertou a minha. Peraí, a gente já vai resolver isso aqui. Você tá sentada onde? Esse show é um absurdo. Vai lá, vai volta lá, é. André, eu só queria entender aqui... Vai lá, quem sentiu também. Ela também sentiu. Vai, vem cá. Vai todo quer mundo pro lugar aqui. Melhor. Tá aqui, é isso. Poxa, deixa só o lagarto do lado do lagartixa aí. É isso. Quero trocar, quero trocar tudo. Não, não, não. Não. Vem cá. Ele quer trocar. Onde você tá sentada? Perto, assim. Vai lá também, então. Vai pode sentar lugar. Mais perto aqui? Não, vai pro seu lugar. Não, é. O Jorge é amigão, que é. Gente... Jorge, mano, tá louco? Tá todo mundo tirando aqui nessa porra. Você acha que eu tô te apertando, mano? E Jorge é ele que tá falando que é o lagartixa, que sou eu. Impossível, mano. Mas é um lagartixa que... Lógico, lagartixa que sou eu, mano. Tá escrito aqui, mas, ó. Mas, e aí? Em japonês, né? Tem mais gente aqui atrás, aqui, ah, ó. Tá. Pera aí. Senta mais perto. O lagartixa nem tá bravo aqui, pera aí. Pronto, né, gente? Não. Vai lá, chega, né? Ah, chega, não, não, é. We'll be right back.
Bertus! Senta, gente, senta, senta, senta. Toma cuidado só, gente. É meu. Não risca mais, não. É. É seu palco? É meu. Não, palco. Né? Você tava lá, ó, de castigo. Ah, não tava, não. Você tava, eu te coloquei de castigo. Viu? É a abertura. É a abertura? Senta aqui, então. Há três vezes já, pô. Deu uma atrapalhada boa. Mano, tira daqui. A moça ali, não, me tira daqui. A moça por que ali. Olha o tamanho do cara, velho. Não, você sai daqui. Aqui, velho. Oh. André, peraí só pra entender o que aconteceu aqui. Ele apertou meu rabo, velho. Então vamos sentar aí no lugar. Senta ali na frente, ó. Tudo bem aqui? Beleza. Ele não vai mais fazer isso, né? Cara, que quer voltar lá? Apaixonar. Não? Tem certeza? Tá bom. Vamos lá, André. Vou continuar então. Resolveu, né? Porque o. Ele alega que o Jorge tá beliscando ele, mas. Jorge, mano. Ah, é lagartixa. É, esqueci. Mas o sobrenome diferencia, né? É, o meu é Tisha. Não sei qual. Tá, mas tá de palhaçada, velho. Pode jogar em qualquer lugar, não tem, sou eu, mano. Vai procurar no Google, né? Face, Google. Tudo. Face, lagartixa. Tisha, né? Então, dele também. É, se bem que aqui